Olá pessoal, de volta então com o nosso sistema. O último vídeo ficou aqui para a gente fazer o nosso login, né? A nossa tela de login. E aí é pedido de seguidores aí do canal para fazer também a tela aí de cadastro de usuário, tá? Que não foi apresentada aí, mas eu já tinha feito também. Então isso a gente vai aprender neste vídeo agora. Por exemplo, aqui eu faço a entrada, né? E eu coloco aqui a minha senha, meu usuário e a minha senha, tá? Entrei no sistema. Depois sim que eu entrei no sistema, que eu coloquei aqui cadastrar usuário. Então você pode vir aqui, faz o cadastro de um usuário qualquer, tá? Cadastra. Assim que ele cadastrar, ele te dá aqui a mensagem, e assim que clicou, ele volta aqui para a tela de inicial aqui para você poder entrar ou sair do sistema, tá? Depois que você cadastrou ali, você não pode acessar lá, porque senão aí qualquer um pode cadastrar uma senha e entrar no sistema. Não, primeiro cadastra, depois sim ele joga aqui para você entrar, tá? Porque isso aí é o correto. Aí vai ter segurança no sistema, tá? Então vamos fazer essas telas aí, tá? Então vamos aqui criar o nosso banco de dados. Então vou abrir aqui meu banco de dados. Vamos criar o nosso banco de dados. Então, new database, eu vou fazer separado do outro, tá, pessoal? Para guardar aí senha e informações aí de usuário. Tá, então vou fazer um banco separado e a gente vai salvar lá dentro do nosso projeto. Isso aí, se você não sabe, fique sabendo agora, é muito bacana isso aí também. Então, new database, vamos salvar lá dentro da nossa pasta, tá? Não dentro do outro, tá pessoal? Do lado de fora aqui na pasta raiz. Então eu vou dar o nome desse banco de dados. Vou colocar aqui, por exemplo, vou colocar dessa forma, Python, e vou pôr tut, assim que é tutorial, tá? Então, Python tutorial, porque a gente já fez um aqui como database. Então, aqui, Python tut, tá? Tutorial, ponto DB, tá? Não esquece do DB aí, tá? Salvando. Então vamos aqui criar a nossa tabela. A primeira tabela que eu vou criar, vamos pôr aqui admin desta forma, tá bacana aí. Vamos criar agora nossos campos. Primeiro campo vai ser o que? Vai ser o admin ID, tá? Eu vou colocar desta forma, tá pessoal? Underscore ID, que é ID, ele vai ser um integer. Ele vai ser not null, que é not null, vai ser um primary key e também vai ser um alt increment, tá pessoal? Vamos aqui agora criar outra. Vamos então colocar username, pode ser aí, se você quiser colocar usuário, pode colocar ou coisa qualquer. Eu sempre, banco de dados, eu gosto de trabalhar com inglês, tá? Porque banco de dados aí é bem sensível aí, tá? Então vou colocar, a gente colocou admin ID, vamos colocar então usuário, tá? Que é o username. Então vou pôr username, ele vai ser um campo texto, vou deixar como texto, e aqui não vou marcar nada. Vamos adicionar outra, que é password, tá? Ele vai ser como texto também, vou deixar assim e tá pronto. Então vamos dar OK aqui e vamos aqui salvar nosso banco de dados. Então ele já tá salvo, vamos só conferir lá na nossa pasta. Então aqui dentro da nossa pasta já tem ele aqui, ó, criado aqui, isso aí. Eu deixei ele separado do nosso invoice aqui, do nosso banco de dados do sistema, tá? Então ele é só para fazer cadastro de usuário, tá bem?
Se quiser colocar aqui dentro, coloca, mas eu prefiro deixar ele aqui, tá bem? Então já está aí o nosso banco de dados. O que que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no nosso arquivo aqui, não dentro do database, e sim na nossa pasta raiz aqui. Vamos criar o arquivo com o nome. Eu vou colocar como index, tá? Desta forma, index.py, tá bem? Então, este arquivo vai ser o index.py. Vou dar um enter e vamos aqui então começar a estruturar aqui a nossa o nosso formulário de login. Então, primeiro a gente tem que importar aqui as nossas bibliotecas. Vamos então from tkinter import tudo, tá? Vamos importar tudo aí. Vamos também importar as nossas mensagens. Então, import, vou colocar tkinter.messageBox, já está aqui, as o que? TTK, desta forma aqui, que é tkinter, tá? Que mais? Ou seja, as, vamos pôr aqui, tkMessageBox. Aqui já entra maiúsculo, tá, pessoal? O message, tá? E também o B de box, tá? Então aqui ele entra minúsculo e aqui maiúsculo, tá bem? Vamos importar o nosso SQLite, tá? Então SQLite 3, isto vamos importar mais o que? Agora sim, vamos fazer o import aqui do tkinter. Então vou pôr aqui tkinter.ttk as ttk, tá? Desta forma. Que mais que a gente vai importar? Nós temos que importar from, eu vou colocar aqui sub progress, desta forma, import o que? Call, porque a gente vai ter que chamar outros formulários aqui dentro do formulário. Vou aqui já passar root é igual o que? TK com maiúsculo, tá, pessoal? Só o T. Vamos aqui já colocar um título, então root.title, para quem segue aí os meus cursos já sabe aqui esta parte. Então vamos colocar aqui supermercado. Então vamos lá, supermercado San Giorgio em Python. Vamos pôr dois pontos aqui, professor San Giorgio, pode ser assim. Vamos fazer o que aqui mais? Não sei quanto está aí o nosso vídeo, mas vamos lá, vamos começar a desenhar o nosso formulário. Então vou colocar aqui um method para ele. Vamos colocar aqui de 1000 a janela, né, que é a largura, e vamos colocar o height, que é a altura. Vamos colocar aí uns 600. Que mais? Vamos colocar aqui também um screen wide. Vou pôr aqui então screen. Podemos colocar desta forma, underscore wide, que vai ser igual root o que? Só que não é info de informação, é o info, que é desta forma. Podemos colocar underscore screen wide, que ele vai obedecer aí a nossa janela, tá? Sem ter aqui, se você tentar, por exemplo, abrir aqui o nosso formulário, ele não vai aceitar. Então usa essas propriedades aqui, que ele fica aí só de um tamanho, tá? Então root.info screen
white desta forma. E agora vamos passar para o height, que é a altura. Então ele vai sempre obedecer isso aqui, tá? Ele vai obedecer esta aqui, essas altura aqui, a largura e a altura. Você não vai conseguir mexer aí no size do formulário. Então vamos colocar aqui para o height. Vou só colocar aqui então height. Pode copiar aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V para não ter erro, Ctrl V aqui e aqui o Ctrl V. Então tá bacana aí. Que mais que a gente pode fazer aqui? Vamos aqui passar um valor também para o X, vai ser igual, vou pôr aqui Spring White, que vai ser aí, podemos colocar um barra 2, que eu creio que vai ficar legal, e tiro aqui menos o White, que é menos 2 também. Então, vou passar aqui também o Y, que vai ser igual, podemos colocar da mesma forma, então screen height, vamos pôr 2 também, então traço 2, ou seja, barra 2, e dizer aqui que height vai ser barra 2 também. Isso aí, tá ficando legal. O que mais que a gente pode fazer aqui? Vamos passar a dimensão agora, então vai ser root ponto o que geometry. Aqui sim a gente vai passar o valor das nossas variáveis que está recebendo isso aqui, tá? Então vai ser o que podemos só colocar desta forma assim, tá, pessoal? Porque ele vai obedecer aquilo que está ali nas nossas variáveis. Então pode colocar porcentagem, tá? Vou colocar D vezes porcentagem D, agora porcentagem novamente, tá? Ou seja, aqui é porcentagem D vezes porcentagem D, tá? Que são aí a largura e a altura, tá? Depois mais porcentagem D, depois mais porcentagem D, tá? Então, o que eu estou dizendo aqui é que ele vai ter os nossos valores aqui. Então, depois aqui disso aqui, eu vou fazer o quê? Saio, opa, aqui tem aspas também, eu estou esquecendo das aspas. Vou pôr aqui aspa dupla aqui e aspas duplas aqui. Isso aí, bacana. Perfeito aqui. Agora eu saio das aspas, porcentagem novamente, abro parênteses e vou colocar o quê? Width, vírgula, height, vírgula, e qual que eu quero que ele obedeça aqui? As minhas variáveis, não é? Que é a altura, que é a largura e a altura que a gente passou aqui. Então, é só colocar aqui x espaço, ou seja, vírgula espaço y. Isso aí. Então, tá perfeito. O que mais agora que a gente pode fazer para terminar esse vídeo? Eu vou colocar aqui que root.resizable vai ser igual que 0,0. Agora eu vou dizer que meu root ponto o que configure, vamos configurar aí um background para ele. Então abre parênteses bg é igual, vamos colocar vamos pôr light o que steel blue. Pode ser light steel blue. Então é desta forma, vou pôr steel blue, um pôr aqui 3, que aí ele fica mais claro. Fecho as aspas,
vamos fechar aqui o nosso loop, tá? Então já está pronto aí o nosso formulário. Vamos aqui então fechar o main loop aqui. Então vou dizer aqui que if o que espaço underscore o que name for igual vírgula, ou seja, aspas simples, vamos colocar o que o nosso main loop, não é isso? Então é só colocar aqui main underscore saio fora dois pontos e digo aqui que root ponto main loop, certo? Correto. Então vamos ver se vai funcionar. Vou pedir para rodar e já temos aqui o nosso formulário aí do jeito que a gente pediu. Observe aqui, ó, que eu não consigo mexer aqui no tamanho dele. Por quê? Porque a gente pediu aqui que o resizable dele, que é aqui mexer na altura, a gente pediu 0, mas passamos aqui alguns valores para variável para ele aceitar esse valor aqui, tá bem? Então vou ficando por aqui, um abraço, tchau, tchau.